Haru! Wir haben ihn nie nah. Fuß. Platz. Fuß. Vem, Haru! Pra cá, ó! Você não vai pra casa ainda não, mas por que você largou a bola lá? Vai pegar a bola. Cadê a bola? Pega a bola! Cadê a bola? Fus! Que bom! Pra casa. Pra casa. Pra casa. Pra casa. Que bom, minha menina! Pra casa. Pra casa. Yeah, muito bem, a cachorra. Pra casa. Yeah, minha menina. Fus. Muito bom, Haru. Pra casa. Zitz. Platz. Meu cachorro. Fuss. Platz. Fuss. Fuss. Zitz. Tá errado aí. Fuss. Zitz. Platz. Zitz. Fuß. Vem, passear. Vai passear. Vai passear. Vai passear. Vai passear. Haru. Haru. Haru.
Haru, pra cá. Vem pra cá. Cachorrinha maloqueira. Cachorrinha maloqueira. Sua maloqueira. GoPro, pare de gravar.